programas anteriores, mostramos um pouco dos atrativos da cidade de Alcobaça. Hoje, vou te mostrar a sua grande obra, a grandiosidade da sua igreja no Mosteiro de Alcobaça. É onde estamos gravando no dia de hoje. Na hora do almoço, já sabe, né? Já com um cheirinho das cozinhas aqui próximas. Olha só, não pode ver, né? Mas eu posso sentir. Passear por estas ruas e praças, além da beleza, tranquilidade, é um profundo enriquecimento cultural. Popularmente conhecida como Rua das Lojas, até o século XVI, esta rua inseria-se no espaço interior à cerca do mosteiro. A partir desta data, o alinhamento das fachadas à nascente desta rua continuavam até a ala norte do mosteiro, ligando-se a este e fazendo assim o limite da segunda cerca do mosteiro. Ao longo do tardois dos edifícios a poente, corre o rio Bassa. Este rio foi coberto em 1938, uma obra de Duarte Pacheco. Essa é um pouco da história da Rua Alexandre Herculano. À nossa frente, o Mosteiro de Alcobaça, que está aqui nesta bonita cidade do distrito de Leiria, na região centro de Portugal. Foi iniciado em 1178 pelos monges da Ordem de Cister, não sendo conhecida a data do respectivo término e a primeira obra plenamente gótica erguida em solo português. Este monumento medieval, que conseguiu se manter praticamente intacto após o tempo, guerras e terremotos, está classificado como Patrimônio da Humanidade pela Unesco e nacional desde 1910, como uma das Sete Maravilhas de Portugal. Esta magnífica igreja de Santa Maria de Alcobaça nos deixa boquiabertos com a imponente obra composta pela nave principal e galeria transversal, dividida em três: a central e as laterais, que serviam apenas de corredor de passagem. A galeria transversal norte tinha acesso direto para o dormitório dos monges. Sua iluminação nos vãos laterais é proporcionada pelas estreitas frestas das paredes e ainda pelos altos janelões da cabeceira. A igreja do Mosteiro de Alcobaça guarda em seu transepto os túmulos de Dom Pedro I e Inês de Castro, personagens da linda história de amor e mais famosa dramática de Portugal.